Este programa não é recomendado para menores de 12 anos. E aí galera, beleza? Começa agora o Gameplay, um programa para quem curte o mundo dos games e as suas tecnologias. Hoje iremos falar de três jogos que hoje estão fazendo muito sucesso no mercado. Confira: Minecraft, Mass Effect 3, Far Cry 3. Confira também os games em destaque no nosso Top 5 Games. Atendendo a muitos e muitos pedidos, vamos falar do jogo Minecraft, um jogo eletrônico independente que permite a construção de um mundo inteiro através de blocos. Como este game não tem um enredo ou uma história de fundo, vamos falar apenas da sua jogabilidade. Vamos agora. Gameplay. Minecraft é um jogo basicamente feito de blocos, tendo as paisagens e a maioria de seus objetos compostos por eles, e permitindo que eles sejam removidos e recolocados em outros lugares para criar construções, empilhando-os. Além da mecânica de mineração e coleta de recursos para construção, há no jogo mistura de sobrevivência e exploração. Jogar Minecraft é usá-lo como ferramenta criativa. Não há forma de vencer em Minecraft, uma vez que não há objetivos requeridos e enredo dramático que necessite ser seguido. Os jogadores passam a maior parte do seu tempo simplesmente minerando e construindo blocos de material virtual, daí o nome do jogo. Uma vez que os jogadores tenham coletado e construído um inventário suficiente de recursos, eles usam essas aquisições virtuais para conceber casas e paisagens, muitas vezes construindo todos os tipos de estruturas de blocos. Para quem quiser experimentar a versão clássica do jogo, basta entrar no site oficial do Minecraft, pode jogar gratuitamente. É realmente impressionante como um game independente conseguiu fazer tanto sucesso. Isso prova que às vezes o mais simples significa melhor. Agora vamos falar da terceira versão de um dos games mais famosos da empresa BioWare, Mass Effect 3. Sinopse. A sinopse oficial da EA Game diz: a Terra está sendo invadida pelos Reapers. Uma raça terrível de máquinas começou a destruir a raça humana. Como o comandante Shepard, sua única esperança para salvar a humanidade é se aliar a outras civilizações da galáxia e participar de sua última missão para reconquistar a Terra. Gameplay. O combate em Mass Effect 3 foi radicalmente modificado e refinado, dando uma maior ênfase na parte em tiro de primeira pessoa. O sistema de cover da série foi melhorado. Agora, os jogadores não precisam mais entrar em cover para pular sobre objetos. Os jogadores também terão muito mais opções para a movimentação no campo de batalha, incluindo rolagem lateral, uso de escadas e um sprint mais refinado. Se movimentar e atirar, um método suicida em Mass Effect 2, finalmente se tornará uma opção viável. Os jogadores poderão executar diversos tipos de socos e ataques, e mortes instantâneas serão introduzidas especificamente para cada classe. Por exemplo, ao segurar o botão de ataque, Shepard executará um golpe com sua Omni Blade que matará o inimigo instantaneamente. Granadas convencionais também estarão disponíveis. Uma curiosidade sobre esse game, para nós brasileiros, é que Mass Effect 3 contou com a participação de um brasileiro no desenvolvimento de alguns personagens. Ele é chamado Rafael Grassetti, que aliás, eu tenho orgulho de ter sido seu aluno. Agora vamos falar de mais um game que está sendo muito bem falado. Inclusive, por mim. Confira agora Far Cry 3. Sinopse. Jason está de férias com um grupo de amigos no tropical do Pacífico, quando decidem fazer paraquedismo, mas todos eles aterram em diferentes partes de uma ilha infestada de piratas e são feitos prisioneiros por um pirata chamado Vaz. Jason consegue fugir do cativeiro, mas seu irmão é morto durante a fuga. Jason é salvo por um homem chamado Dennis, que faz parte dos Hariat, nativos da ilha que sofrem sob a influência dos piratas. O líder dos Hariat, uma sacerdotisa chamada Citra, inicia Jason na sua tribo e lhe é dado tatuagens guerreiras. De seguida, parte para uma série de missões para resgatar os seus amigos cativos, um por um, ao mesmo tempo que ajuda os Hariat a retomar sua ilha. Gameplay. Far Cry 3 é um jogo em um mundo aberto de tiro de primeira pessoa, com elementos de RPG, incluindo pontos de experiência e árvore de habilidade. O jogador tem a capacidade de se esconder atrás de objetos para fugir das linhas de visão e também para olhar ao redor e disparar sem ver. O jogador também tem a capacidade de realizar ataques furtivos de cima, abaixo ou perto do inimigo. O mapa do modo história é cerca de 10 vezes maior do que as edições anteriores do jogo, e jogadores têm a capacidade de pesquisar e planejar os seus ataques com combinações furtivas e também marcar os inimigos com a câmera, para acompanhar o seu movimento, mesmo se saírem da sua linha de visão.
O visual do jogo é impressionante. Dele você pode vasculhar uma ilha inteira, podendo correr pela floresta, atravessar rios, mergulhar pelo mar, explorar grutas, cavernas e muito mais. Bom pessoal, o programa vai ficando por aqui. Se você quiser deixar alguma sugestão, mande um e-mail para gabrieltvmetropole@hotmail.com. E não se esqueça, você também pode acompanhar nossa programação online através do site www.tvmetropole26.com.br. Um abraço a todos e uma ótima semana. Fique agora com os mais comentados games do nosso Top 5 Games. Shalom.